E aí, pessoal, tudo certo com vocês? Por aqui, a mãe já tá mais do que homem. Para quem não me conhece, eu sou a Vanessa Martini, sou gerente de relacionamento da Clínica Salute, mãe do Theo, e agora estou esperando o meu segundo filho. Para quem tem acompanhado aí as redes da Salute nos últimos dias, já sabe que vem por aí uma grande novidade, né? Pois é, no dia 26 de maio, estreia o projeto Salute, a Jornada de uma Mãe. Será um ano inteirinho de conteúdo sobre o universo materno. A gente vai falar sobre maternidade, saúde da mulher, pandemia e muito mais. Então não vai perder, né? Coloca aí no teu calendário, anota na tua agenda, que tu tem um compromisso marcado com a Salute no dia 26 de maio. Te espero, hein?